Fala, lunada! Tudo bem com vocês? Mais uma vez um prazerzão pra gente nessa aula de hoje fechar o filo nematóide. Vamos trabalhar a última verminose relacionada a este filo, que é a filariose ou elefantíase, doença super perigosa, super diferente em relação às outras verminoses que a gente viu até agora, tá? Então, põe um sangue neste olho aí, põe uma testosterona nesse gogó e vem comigo aprender sobre filariose ou elefantíase. Vamos lá? Galerinha, por que o tio Igor deixou essa doença para o final? Tio Igor, por que a filariose é a última doença do filo nemateuminto que você está trabalhando aqui no canal? Porque, galera, esse nematóide, que é chamado de Wuchereria bancroft, tá? Ou Uchereria bancroft, depende de como você quer falar. Tem gente que fala Wuchereria, tem gente que fala Uchereria, fica a seu critério aí, tá? Esse nematóide ele tem uma diferença para os demais. O Wuchereria tem uma diferença para a lombriga, tem uma diferença para o amarelão, tem uma diferença para o oxiurus. Tio Will, qual que é ela? A diferença, galera, do Wuchereria ou filária, que é a mesma coisa, tá? Que tá aparecendo aqui do lado para você, para os outros nematóides, é que ele é um parasita heteroxênico ou heteróxeno, tá? A lombriga, o amarelão e o oxiurus eram monóxenos, só tinha um hospedeiro. Esse cara não. Esse cara tem dois hospedeiros, tá? O hospedeiro definitivo, lembrando que o hospedeiro definitivo é aquele no qual o parasita realiza a reprodução sexuada. O hospedeiro definitivo é o homem, joia? Já o hospedeiro intermediário, galera, que também atua como vetor, joia? Tio Will, o que é o vetor? Vetor é quem transmite a doença de um ser para o outro, tá? Então, o hospedeiro intermediário e vetor dessa doença é a fêmea do mosquito Culex, que é o pernilongo comum que a gente encontra aí em todas as casas do Brasil, né? Se a sua casa não tem pernilongo, filho, é quase ganhar na loteria isso. Que na casa de todo mundo tem, praticamente. Então, olha só. O homem, galerinha, é o hospedeiro definitivo. No homem, esse verme se aloja, se reproduz num sistema pouco conhecido, que é o chamado sistema linfático. Tá? Então, a filária ou Wuchereria, ele não é um verme intestinal, semelhante à lombriga, semelhante ao ancilóstomo, semelhante ao enteróbios. Ele não fica no intestino. Ele afeta o sistema linfático. Tio Will, o que esse sistema linfático faz? Bom, o sistema linfático ele tem várias funções, tá? O que interessa pra gente aqui, para que você possa entender a doença, é que esse sistema ele tem como uma das funções dele fazer a reabsorção de líquidos. Então, líquidos, por exemplo, que ficam ali entre as células do corpo, tá? Que podem causar inchaços, dores, dificuldades de locomoção, o sistema linfático reabsorve, depois repassa para a corrente sanguínea, o sangue leva isso até o rim elimina esse excesso de líquido junto com outras impurezas, tá? Então, é papel desse sistema linfático fazer a reabsorção de líquidos que ficam ali entre as nossas células, joia? Entre os nossos tecidos. Tranquilo? Então, o verme ele afeta justamente esse sistema. Esse sistema tem uma rede de capilares, uma rede de vasos, assim como existem vasos sanguíneos, existem vasos linfáticos, joia? Esses vermes entram nesses vasos linfáticos e aí eles se reproduzem e aí eles vão multiplicar, causando uma série de prejuízos ao ser humano, joia? Você está vendo um indivíduo aqui portador da doença, tá? Essa doença é chamada de filariose ou elefantíase. Tio Igor, por que elefantíase? Porque repara que os membros incham muito, tá? Esse verme entra no sistema linfático, obstrui esses vasos linfáticos, impede a passagem da linfa e aí vai acumulando líquido ali nos membros e esse membro ao inchar, tá? E ao ter esse inchaço, a galera fala que parece membros de elefante, né? Ficam inchadões, grandões e daí o nome de elefantíase, tá legal? Tranquilo? Ó, além disso, características desse verme, assim como os outros vermes nematóides, são dioicos, tem macho e fêmea, aqui em cima você vê um macho e uma fêmeazinha na imagem, tem dimorfismo sexual, o macho é diferente da fêmea, fecundação é interna, o macho deposita o esperma dentro do corpo da fêmea, eles têm desenvolvimento indireto, a larva deles ganha o nome de microfilária. Então, enquanto o verme adulto é chamado de filária, a larva ganha o nome de microfilária, beleza?
Vamos lá dar uma olhada aqui no contágio, nos sintomas, na prevenção, que afinal de contas, essa doença não tem cura, tá? Existe um tratamento, muito bacana até hoje em dia, tá? Mas cura não existe. Então você vai ter que conviver com essa doença o restante da sua existência caso você a pegue, tá? Com remédios aí, com outros tipos de precauções médicas, tá? Porque realmente ela não tem cura, incomoda bastante, né? É uma doença bem incômoda, deforma o indivíduo em alguns casos, mas com o tratamento você consegue amenizar bem esses sintomas, tá? Então vamos lá dar uma olhada. Ó, o contágio dessa doença, galera, é feito pela picada da fêmea do mosquito Culex, tá? Então esse mosquito aqui, ao picar alguém infectado, adquire a larva e passa essa larva para um ser humano sadio, né? Recomeçando o ciclo, tá legal? Então, essa doença tem um vetor, vetor é quem transmite, e quem transmite o vetor é a fêmea do mosquito Culex. Bacaninha? Tranquilão? Então vamos dar uma olhada no ciclo aqui, ó. Lembrando que a gente sempre começa o ciclo pelo homem infectado, tá? Então o homem infectado vai apresentar os vermes adultos nos vasos linfáticos. Esses vermes vão se reproduzir lá nesses vasos linfáticos e vão produzir ovos. Desses ovos vão eclodir larvas que a gente chama de microfilária. Essas larvas, galera, à noite, quando seu metabolismo está mais baixo, né? Quando você está ali deitadão, mais tranquilão, essas larvas percebem essa diminuição no metabolismo e migram para sua corrente sanguínea, tá? Então, à noite, essas larvas migram para o sangue. Tio Igor, por que elas migram para o sangue à noite? Porque esse mosquitão aqui, que é o Culex, ele é um mosquito de hábito noturno. Então, a larva sabe que ao passar para a corrente sanguínea à noite, ela tem mais chances de ser adquirida por um mosquito e de aí chegar a outro hospedeiro, tá? Então, o mosquito, ao picar alguém infectado, ele adquire a larva, joia? Essa larva passa por alguns estágios de desenvolvimento dentro do corpo do mosquito, atingindo a glândula salivar dele, e esse mosquito, agora contaminado, ao picar um ser humano sadio, passa essa larva para o ser humano sadio, tornando também infectado, tornando doente. Beleza? O que essa doença causa de sintomas? Ela vai obstruir os vasos linfáticos. Ao obstruir vaso linfático, né, os vermes aí ao se reproduzirem, aumentarem de quantidade, vão causar edemas. O que são esses edemas? São inchaços, a linfa não circula, aquele líquido não é reabsorvido, então vai havendo um acúmulo de líquido, o membro vai inchando, a gente chama isso de edema, tá? Então você vai tendo edemas ou inchaços, em especial nas pernas, as pernas são os membros mais afetados. Em alguns casos, galera, esse edema, ele é tão grande, né, a obstrução, a perna fica tão inchada, que obstrui não só o vaso linfático, como também capilares sanguíneos. E aí deixa de chegar sangue em algumas regiões da perna, do pé, algumas partes do pé e da perna necrosam, e aí só amputação, tá? Aí o indivíduo tem que amputar o pé, ou às vezes a perna, e nem isso é garantido que a doença vá, né, frear um pouco os seus sintomas, que vai diminuir um pouco os sintomas, nem isso garante, tá joia? No homem, galera, além das pernas, pode afetar os testículos. Eu nem coloquei imagens aqui porque eu achei bem fortes, mas se você quiser pesquisar na internet, fique à vontade, tá? Nas mulheres pode afetar as mamas, os braços aí em ambos os sexos, tá? Tanto homem quanto mulher, mas o mais comum são as pernas, joia? Essa doença também causa dores, porque ao obstruir aí a circulação linfática, dependendo da intensidade do edema, pode interferir também na circulação sanguínea, então começa a gerar dores, queimação, tá? A área pode ficar mais quente, a pele mais avermelhada, tá legal? Uma doença bem complicada, não tem cura, né? Tudo que não tem cura é mais complicado, você tem que aprender a conviver com ela, e aprender a conviver com dor não é algo fácil, tá? Com deformidade, então, menos ainda. Beleza? Como é que a gente faz para prevenir? Galerite, como essa doença é transmitida pela picada de um mosquito, a prevenção se faz com o controle do vetor, tá? Então, o uso de inseticidas, de telas, de mosquiteiros, né, de repelente. É importante que você elimine focos de reprodução do mosquito na sua casa, principalmente locais onde se acumula água parada, né? Manter aí sempre em ordem as calhas de telhado, tampar sempre bem as caixas d'água, os vasinhos de planta, né? A água do cachorro, do passarinho, do gato, trocar constantemente, tá? O ralinho do banheiro, né? Fechá-lo quando não tiver em uso, tá legal? Tudo aquilo que a gente usa para dengue, né? Que também é transmitida pela picada de um mosquito, vale aqui, tá? Para filariose ou para elefantise. Beleza? Gostou? Curtiu?
Aprendeu com o tio Igor? Se tiver, deixa aí o seu like e aguarda que tá chegando mais aula do módulo de reino animal para você. A próxima aula será sobre o filo molusca. Se ela já estiver aí no canal, aproveita para ela assistir. Já vai assistir direto. Se ela ainda não tiver, segura um pouquinho que o tio Igor já coloca ela aí para você. Tá legal? Um grande beijo e até lá.